luta mais equilibrada de todas? Essa foi uma das lutas mais equilibradas de todas. Por quê? Eu já lutei com ele uma vez na final do Brasileiro e a luta ficou assim. Ele é um cara que eu já conheço o jogo dele, ele espera a gente atacar pra ele atacar, pegar o contra-ataque, certo? Então, eu tava tentando jogar sempre certo, entendeu? Esperando os minutos passar, atacar no momento certo. Ele é judoca, eu não sou, então eu tive que administrar a luta legal. Agora eu ganhei uma. Agora a gente vai pro Mundial pra definir isso aí, né? Pra ficar 2-1 aí, de repente pra mim ou pra ele. Vamos treinar bastante, ir pra lá. E peço aí, obrigado aí pela oportunidade aí do organizador do evento. Pessoal da televisão aí, ó, muito obrigado do mundo, mas tô aí correndo o mundo aí, correndo atrás dos meus objetivos aí, tanto no jiu-jitsu, no vale tudo, submission, tô aí correndo atrás aí, peço obrigado a todo mundo aí, a plateia não gostou muito aí da atuação aí, mas é, o jiu-jitsu é isso aí, se a gente não jogar certo, a gente perde, então é tática, isso aí foi uma tática, valeu, obrigado aí, rapaziada.